Bom dia, meu Deus, meu Pai, Criador de todo o universo. Bom dia, Jesus, o Filho de Deus e de minha madrinha, Maria de Nazaré. Bom dia, meu Espírito Santo de Deus e seus anjinhos auxiliares, nossos mensageiros de luz. Bom dia. Agora, eu quero dizer que na gravação de número 6, como a minha máquina é pequenininha, poderia mostrar o tamanho da máquina? Isso. Maravilha. Eu quero mostrar porque a gravação não sai tão melhor porque a máquina é muito pequena. E eu não estou com condições de comprar uma grande, mas eu fico muito feliz porque Deus abençoa quando se faz um serviço com amor. Ele abençoa. Então, pela mão da Ana, vocês notam o tamanho da máquina. É isso aqui, ó. Ó, tá bom? Ó, isso aqui. É isso aqui, o tamanho da máquina. Então, é por isso que a gravação não sai 100%. Mas, graças a Deus, eu estou feliz porque dá para apresentar alguma coisa, né? Muito bem. Eu quero dizer que, na gravação passada, ela cortou no número 6, né? Ela deu uma cortada no final, mas eu já tinha, quando eu estava falando da Serra do Padre, lá no Paraíba, lembra? Né? Na minha cidade, São João do Rio do Peixe. Quando eu falava da Serra do Padre, que eu já tinha terminado, quando eu ia me despedir e falar de Jesus, aí ela cortou. Então eu vou falar agora o que eu falei naquele dia, mas não deu, tá bom? Então, muito bem, se você é cristão, se você tem um Deus, tem Jesus no seu coração, se você acredita em Maria de Nazaré, a mãe de Jesus, se você crê nela, se você crê no Deus Supremo, Pai, o Criador de tudo, se você crê no Espírito Santo de Deus, se você tem um Deus, eu quero te pedir, em nome de Jesus, não leva o seu Deus para qualquer lugar, ok? Se você ama, adora o seu Deus, não leve o seu Deus para qualquer lugar. Leve Jesus, leve Deus Pai, leve o Espírito Santo, leve os anjinhos de luz para o bem, para o caminho certo do bem. Porque se você fizer isso, Deus está contigo. Amém? Se você fizer isso, você está com Deus. Sempre que você for para algum lugar, veja se esse lugar merece a sua presença e a presença de Jesus. Não leve Jesus para o mal. Por favor, eu lhe peço. Leve Jesus, leve seu Deus, leve minha madrinha de Nazaré para o bem. Então, se você quiser ir no lugar, você veja se aquele lugar merece a presença sua, de Jesus, de Deus Pai, do Espírito Santo e de Maria de Nazaré, a mãe de Jesus. Porque Maria é filha de Jesus e é mãe de Jesus.
porque Jesus é Deus, tá bom? Veja só, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Olha, Santa Maria, Mãe de Deus, ouviu? Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. Você ouviu? Santa Maria, Mãe de Deus. Então, ela é mãe de Jesus. Então, Jesus é Deus. Está escrito, gente, na Bíblia. E eu estou dizendo, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ok? E não leve o seu Deus para qualquer lugar. Se você for para o mal, com certeza Deus vai te abandonar. É verdade, gente. Por favor, se você for para o mal, Deus vai se afastar de você. Você concorda comigo? Pense nisso. Então, só leve o seu Deus, se você ama Jesus, ama o Deus Pai, ama o Espírito Santo e seus anjos, e ama, que é bem a Maria de Nazaré, a minha madrinha, os leve somente para o bem. Não os leve para o mal, porque eles vão te desprezar. Porque Deus não gosta de gente ruim. Deus não gosta de sanguinolento. Lembra no começo do mundo? Ele destruiu duas cidades com fogo. Ele acabou o mundo com água. Depois ele se arrependeu, falou, não vou mais acabar o mundo com o mundo. Certo? Mas ele ainda mandou Neemias e Elias matar toda a gente de Israel. Você me deixa lá só 7 mil, aqueles que me adoram, que me veneram, aqueles sanguinolentos, pode matar todos. E eles foram lá e mataram, certo? Então Deus era violento. Jesus já é mais, ele veio para amansar, para acalmar, certo? Então Jesus é muito bom. Só que Jesus, eu acho que Jesus deveria ser mais, né? Tá bom? Então, é isso que eu peço. Hoje nós vamos trabalhar, nós vamos contar a história do José, a 7ª parte. Hoje, eu já enviei, já postei a parte 6ª, já está no ar, né? Hoje mesmo. Muito bem. Então agora eu vou viajar no tempo. Eu vou me transportar para São João do Rio do Peixe, certo? E lá chegando eu passarei a ser um adolescente, um jovem, tá? Ó. Tá? Olha o meu tamanho. Sou jovem. Pronto. Na história passada, eu terminei contando a história do jipe que nós fomos levar 3 ou 4 pessoas lá num povoadozinho em cima da Serra do Padre, lembra? E aconteceu do jipe. Não, morreu o motor e eu tive que descer com o jipe. Vocês vejam a história número 6, parte 6. Vocês vão entender tudo, tá bom? Muito bem. Então, agora, eu estou saindo de São João e vou fazer a minha trajetória até chegar em uma pessoa. Mas só que em cada cidade eu fiquei poucos meses.
Eu passei por Cajazeira, lá eu fiquei com uma tia de nome Olindina, e lá eu transportava, eu pegava o jumentinho dela, ia buscar água no açude, né, em Cajazeira, trazia, e às vezes eu pedia, tia, ela não tem segundo grau, deixa eu pegar esse jumentinho e transportar água para as pessoas que precisam. Eu vou perguntando nas casas quem precisa de água do açude. Então assim eu ganho um dinheirinho, assim eu compro um milhozinho com jumento e tal. E ela permitiu em Cajazeira, ok? Ela permitiu, eu trazia água para casa, que eu morava com ela, fiquei uns meses. E depois eu saía com o jumentinho, né? E aquele, toda a aparelhagem, ia buscar água no açude e vendia para as pessoas, né? Para fazer comida, para tomar banho, para lavar a casa, para lavar roupa e etc, né? Muito bem, fiquei pouco tempo em Cajazeira. Me despedi da minha tia e fui para Sousa. Em Sousa, sabe quem morava em Sousa? Sabe? Carneiro, meu primo, já estava em Sousa. Olha, Carneiro, o meu irmão, o meu primo legítimo, filho do meu tio Alexandre Alves, Carneiro. E eu fiquei na casa dele. Olha, fui bem recebido por sua esposa, Terezinha, filha de José Ribeiro, por minha tia Severina. Tá? Olha que lindo. Carneiro, o Carneiro está sempre na parada, porque ele é gente. Eu te amo, Carneiro. Eu te amo. Você está com 80 anos agora. Está doentinho. Eu peço, meu querido Jesus, por favor, olha pelo meu primo Carneiro. Desce com tua mão bendita e faz um milagre, uma graça. Minha madrinha de Nazaré, Santa Maria, por favor, desce com o teu manto sagrado sobre o meu primo Carneiro, tá bom? Porque ele está precisando de ti, ele está doente, certo? Ele está doente. Eu liguei para ele esses dias e ele falou que estava doentinho, tá bom? E que também a Elisete, sua esposa, tinha feito uma, ia fazer naquele dia, no dia que eu liguei, cirurgias dos olhos. E eu peço, Jesus também abençoa a Elisete, madrinha de Nazaré. Por favor, querida, abençoa Elisete. Eu te peço de todo meu coração. Eu sei que a senhora gosta de mim porque eu te amo. E eu só falo bem da senhora. A senhora é mãe de Jesus, tá bom? Muito bem. Então, eu morei uns meses lá, fiquei uns meses com Carneiro, em Sousa. Depois, eu saí, me despedi e fui para Pombal. Chegando em Pombal, eu não tinha dinheiro, mas deixa que o prefeito deu serviço ao povo, o povo da cidade, para trabalhar nas estradas, limpar, fazer limpeza, cortar o mato, tapar algum buraquinho, né? Passar enxada, fechar os buracos, etc. E eu pedi um emprego lá e tinha o fiscal, né? O responsável que dava emprego. E a gente ganhava um dinheirinho, né? E a gente comprava os alimentos, né? Fazia comidinha lá, todo mundo fazia junto, na hora do almoço e tal, e etc. Deixa que nós fomos seguindo, Pombal, município, chegamos em São Bento. Eu cheguei em São Bento num sábado. Quando eu cheguei em São Bento, falei, e agora? Eu estou com fome. Aí eu olhei assim, vi um bar. Isso é determinação de Deus. Isso é coisa de Deus. Olha só. Eu vi um bar
Eu queria lembrar o nome desse homem. Que Deus o abençoe. Se ele estiver vivo, se já morreu, que Deus, se já morreu, que Deus esteja num bom lugar. Ah, Biloló, lembrei. Biloló, lá de São Bento. Eu fui no barzinho dele e falei, bom dia, senhor. Bom dia, menino. O que você quer? Falei, olha, eu tenho um feijãozinho aqui e uma farinhazinha. Por favor, o senhor poderia pedir para sua esposa fazer uma comidinha para mim? Porque eu trabalho nas estradas aqui e eu não tenho família, eu vivo sozinho pelo mundo. Ele falou, tá bom, querido, eu vou mandar fazer a sua comidinha. Mandou fazer a comidinha, me chamou, colocou lá numa mesinha, ele complementou mais algumas coisas dele, fez uma misturinha, tá. Aí eu fiquei por ali. Deixa que agradeci. Ele falou para mim, olha, de manhã passa um cidadão aqui de nome Baruco Rodrigues, que mora em Cajazeirinha. Porque existe Cajazeiras, que é uma cidade muito grande, né? Que já é divisa, quase divisa com o Ceará, certo? É perto do Ceará já. E esse Cajazeirinha é município de Pombal. Então ele falou, olha, o fazendeiro vai passar por aqui, ele sempre gosta de pegar pessoas assim para trabalhar na fazenda e tal. Você não queria experimentar, ficar com ele? Falei, é, vamos ver. Quando o senhor Baruque Rodrigues chegou, porque ele fazia parada lá, para deixar gente, né? Quando ele passava para Pombal, ele pegava gente, levava no caminhão. Quando ele vinha, que era uma feira que tinha no sábado, ele fazia feira, trazia o pessoal, deixava. Quando ele parou no bar, o Biloló chegou e falou, Baruque, tem um menininho aqui, um garotinho de 13, 14 anos, e ele trabalha nas estradas, e você não quer levar, não quer levá-lo para trabalhar contigo, fazer alguma coisa, ir buscar água, levar o gado na roça, trazer o gado, fazer as coisas, né, de que ele possa fazer, né, pelo tamanho dele e tal. Aí ele falou, é, vou levar. Aí ele chegou em mim e falou, você quer ir comigo? Eu falei, quero, senhor. Aí ele falou, sobe aí. O carro dele era um Chevrolet, mas era aqueles cabinas abertas. Vocês lembram? Porque tem o carro cabina fechada e esse era de madeira, né? Cabia muita gente e a carroceria também. Muito bem. Então nós fomos. Quando chegamos, ficava mais ou menos um quilômetro a casa dele, a fazenda dele, de Cajazeirinha. Certo? Que hoje Cajazeirinha agora é cidade, né? Na década de 57, 58, mais ou menos, era um povoadozinho, mas hoje passou a ser cidade. Cajazeirinha é cidade. Muito bem, eu fui com ele e com esse cidadão eu fiquei mais ou menos quase 4 anos, veja só. Quando eu dei por mim, eu já estava com quase 17 anos na casa desse cidadão. Ele tem, ele já faleceu, né? Mas ele tem os filhos. A filha mais velha, Martinha. Ele chama Baruque Rodrigues, então Martinha Rodrigues. Depois vinha a Fátima, que é funcionária do Estado, não sei se está aposentada, aí em João Pessoa. Depois vinha José Otone,
Otton, esse rapaz é muito inteligente. Ele é um dos melhores médicos ortopedista de João Pessoa. Doutor Odilon Almeida Rodrigues. Se chama ele de Otton. Gente, muito boa. Né? Ele é. E a caçula é a Fátima. Né? A Fátima é a caçula. Muito bem. Inclusive, esses dois moram João Pessoa. Em João Pessoa. Eles moram em João Pessoa. Os outros, mais no sítio. Né? Parece que o José faleceu. O José faleceu. Quando o José faleceu, eu estava em João Pessoa. Né? Muito bem. Inclusive, eu fui no velório dele. Fui na missa de sétimo dia, né? Em consideração à bondade deles, porque eu aprendi muito com eles. Quando eu cheguei na casa deles, certo, com 13, 14 anos, eu comia, eu almoçava na mesa com eles. Olha a consideração. Eles não me faziam de empregado para comer lá na cozinha, não. Eu lhe falo isso em nome de Deus. Se algum dos filhos estiver ouvindo minha história, eles vão saber disso, vão lembrar que foram muito bacanas comigo. E eu agradeço a quem? Eu agradeço a Jesus e a minha madrinha de Nazaré, que já estava me abençoando, já estava me dando o dom da inteligência, o dom. Eu não tinha estudo, mas eu tinha educação. Veja só, eu morei com uma família educada. Então, eu fui adquirindo conhecimentos. Muito bem. Dali, eu voltei para São João do Rio do Peixe para ver minha mãe. Porque eu queria ir para João Pessoa. Eu voltei, falei com minha mãezinha. Ela nem sabia onde eu estava. Nem sabia. Porque eu fui sempre assim, ia para os lugares e não dava nem notícia. Eu fui muito safado, muito ingrato com minha mãe. Fui, é verdade. A verdade tem que ser dita. E a verdade não merece castigo. Não. Quem conta a verdade não merece castigo. Merece castigo quem mente. Quem mente, mente, merece castigo. Eu não minto. Eu tenho caráter. Futuramente vocês vão saber por quê. Muito bem, voltei a São João do Rio do Peixe, conversei com minha mãe, aí voltei, mas não para a casa do Barulho, voltei sentido Patos. Em Patos, Paraíba, eu fiquei alguns meses, pouco tempo. Dali eu parti para Campina Grande. Em Campina Grande eu fiquei, eu acho que de seis a oito meses. Mas eu sofria muito, porque eu fui trabalhar com um cidadão que tinha uma oficina, um caminhão, ele tinha uma fazendazinha. Mas ele trabalhava comigo, eu trabalhava com ele, e ele não me dava comida. Não me dava, em nome de Deus. A gente ia no sítio, e ele não me dava comida, não me chamava para comer. Eu morrendo de fome, eu saía catando frutinhas, né? O que tivesse de frutas, uma manguinha, qualquer coisa. Quando eu voltei, né, para Campina Grande, com esse cidadão, eu não dei nem satisfação e eu dormia na mulher do carro. Olha que coisa. Eu falei, ah, não. Aí eu abri a mulher do carro, saí, peguei um ônibus, eu estava com um dinheirinho, né? Peguei um ônibus. Antes de eu pegar o ônibus, eu cheguei a trabalhar com um investigador de polícia. Ele tinha uma merceariazinha. Aí foi onde eu trabalhei uns meses e tal, adquiri um dinheiro. E dali eu parti para João Pessoa. Eu chegando em João Pessoa,
Eu achei, nossa, que cidade grande. Eu ia na praia, coisa linda, a coisa mais linda do mundo é o mar, o oceano, sabe? É coisa de Deus, gente. Quem não conhece o mar, a praia, faça força. Se você for do sertão, faça força, vá conhecer uma pessoa, para você ver as belezas que tem uma pessoa, certo? Tudo bem. Então, eu trabalhava com esse investigador e fui a João Pessoa, né? E João Pessoa achei tudo aquilo, toda aquela beleza. Mas eu já estava com de 17 para 18. E eu ouvi falar que o comandante da polícia militar de João Pessoa se chamava Alencar, tá? Muito bem, o que eu fiz? Eu mandei uma cartinha para minha mãe, porque quando eu conheci esse coronel, comandante coronel Alencar, eu conversei com alguns praças, alguns soldados, e falaram, olha, esse homem é do sertão, talvez lá de Pilões. E meu tio, senhor Alexandre, prefeito de, na época de São João do Rio do Peixe, tinha uma fazendazinha, um sítio, né? Uma chácara, em Pilões, onde tem um grande açude. E deixa que o coronel Alencar tinha esse irmão lá em Pilões, e por sinal era amigo do meu tio, o senhor Alexandre. O que eu fiz? Eu voltei a Antenor e de lá procurei o tio senhor, ele tem a casa na cidade também, ele tem a casa na cidade e tem a chacrazinha, a casa na chácara lá em Pilões. Eu fui, ele não estava, a empregadinha dele falou, ele está em Pilões. Aí eu fui a Pilões, não era longe. Eu fui pronto, peguei um carrinho lá, um jipe que ia para aquele lado, né? E fui. Quando eu cheguei lá, eu falei, o tio Alexandre, eu quero um favor do senhor. Ele falou, Vica, olha, eu estive em João Pessoa e tenho vontade de entrar na polícia, certo? Tenho vontade de entrar na polícia. E o comandante é o coronel Alencar. Eu não lembro o nome dele completo, não lembro. Mas lembro do Alencar. E me falaram, nos praças lá, que aqui em Pilões tem um irmão dele, também Alencar. Fulano de tal Alencar. Ele falou, é meu grande amigo. Meu tio falou, é meu grande amigo. Eu falei, tudo bem, então o que eu quero do senhor é que o senhor me consiga dele uma cartinha dizendo que eu, fulano de tal, né, o documental, eu tinha um RG que era da Paraíba, não era daqui, não era nacional, era, né, paraibano. Aí ele colocou o número do RG, o meu nome, aí falou que era sobrinho, fez a carta bem feitinha para eu levar e entregar ao senhor comandante. Quando eu volto para João Pessoa, procurei o quartel, falei para o sentinela, senhor soldado, olha, eu sou lá de São João do Rio do Peixe e eu estou aqui com uma carta para entregar e conversar pessoalmente com o coronel Alencar, porque essa carta vem do irmão dele lá de Pilões. Quando eu falei isso, o guarda falou assim, tudo bem, vamos lá. Aí foi lá, pegou a carta, foi lá dentro, aí já me veio trazendo a resposta. Ele pede para você entrar, para eu levar você até aí. Pois não, entrei. Quando eu cheguei lá na porta, né, da sala dele,
Eu bati palma, pedi licença. Dá licença, senhor coronel. Pois não, rapazinho, pode entrar. Quem é que manda? Eu falei, eu sou sobrinho de senhor Alexandre, prefeito de São João do Rio Peixe. E eu pedi uma carta a ele, que ele conseguisse com o senhor, seu irmão. Na época eu lembrei, né? Senhor tal Alencar. Ele falou, tudo bem, estou lendo a carta aqui. O que é que você deseja de mim? Eu falei, olha, eu queria entrar, prestar um concursozinho e entrar na polícia. Aí ele falou para mim com todas as letras. Ele falou, garoto, olha, você é muito novo ainda. Você tem 17 mais ou menos, né? Eu falei, 17 para 18 anos. Ele falou assim, ó, primeiro procure servir ao exército, que você vai adquirir muito conhecimento, hierarquia e disciplina. Hierarquia é você conhecer, certo? A sequência, né, da graduação, que vai de soldado, da polícia militar, soldado, cabo, terceiro sargento, segundo sargento, primeiro sargento, subtenente, aspirante a oficial, segundo tenente, primeiro tenente, capitão, major, esse daqui para frente já faz parte do Estado Maior, major, tenente coronel e coronel. Polícia Militar é até coronel. No exército vem de baixo de soldado até passando por coronel e vai general, tá? No exército. Exército vai até general. Polícia Militar até coronel, tá? Veja que nós no Brasil já tivemos até marechal. Muitos marechais, Marechal Deodoro da Fonseca, Floriano Peixoto, mas no exército mesmo, até 64, nós tivemos aquele lá que teve o acidente, né, do Ceará, Marechal Costa, não lembro o nome dele, Castelo Branco, é isso? É, Castelo Branco. Inclusive, ele estava indo num aviãozinho pequenininho, né, e Marechal, certo? E um outro grande bateu no pequenininho, dizem que foi um acidente, que eu não acredito, tá? Mas está tudo bem. E foi nessa época que o exército tomou poder, certo? Tudo bem. Mas isso deixa para frente. Então, voltando ao coronel Alencar, ele falou, você vá servir ao exército. Depois, quando você der baixa, você venha falar comigo. Mas, esse coronel foi tão bacana comigo, sabe o que ele fez, minha gente? Em nome de Deus. Sabe o que ele fez? Ele falou, tá aqui, tô te dando um cartão para você ter autorização. Você está autorizado a entrar nesse quartel a hora que você quiser. Você pode entrar para tomar café, você pode entrar para almoçar, você pode entrar para jantar e você pode entrar para dormir. Olha o que ele fez comigo, gente. Deixar uma paisana, um civil, dormir dentro do quartel. Alguns oficiais olhavam assim para mim, certo? Meio enciumado, né? Alguns sargento, assim, mas eu não dava bola não, porque eu estava, né, em primeiro lugar, com Jesus no meu coração, com minha madrinha de Nazaré, a mãe de Jesus, porque ela é filha e mãe de Jesus. Então eu estava no meu coração com Deus, o Superior, o Supremo, com o Espírito Santo de Deus e os seus anjinhos, porque eu amo meu Deus. Eu não levo meu Deus para o mal.
Lembra quando eu falei no começo? Leva o Senhor Deus para o bem. E eu estava só procurando bem. Então eles me abençoaram. O que aconteceu? Eu comecei a trabalhar na cidade, né? Comprava frutas no supermercado e vendia na rua. Comprava uma tal de pitomba, que era tão gostosinha, comprava um cesto, colocava e ficava nas esquinas, ganhando um dinheirinho, né? Depois fui trabalhar de motorista, que já tinha carteira, né? Fui trabalhar de motorista, um tal de doutor. Esse doutor, ele tinha uma frota de táxi. Só que os táxis naquela época, sabe que carro que era? Era um tal de Gordini, Dolphini. É, parece que não tinha Volks ainda. Não sei. Se tinha, eu não lembro. Eu sei que os carros desse tal de doutor, ali na Manuel Coelho, em João Pessoa, Manuel Coelho subindo, como quem chega no terceirão da Duque de Caxias, certo? Ali, o terceiro, você passando na Duque de Caxias, o terceirão, tem a portona, né? Você entra, ele é dividido em duas partes, a primeira parte e a segunda parte, que vai sair lá embaixo. Nossa, já fica quase pertinho do quartel. Eu não lembro o nome daquela rua, quando tem a Rua dos Sonhos, certo? Ele vai sair ali. Tem uma primeira parte que começa na Duque de Caxias, tem um intervalo com restaurantes, etc. E a outra é a segunda parte, onde você vai encontrar disco, rádio, som, televisão, pirataria e etc. E tudo, certo? Muito bem. Aí deixa que eu estava me defendendo com aquelas coisinhas, né? Quando chegou o dia de eu me apresentar no exército, eu não sei se a história vai dar para ser terminada, porque aqui o tempo é limitado, por isso que desliga. A Ana está atenta. Quando começar a dar sinal lá, ela me avisa para eu parar aqui, para não parar de vez, tá bom? Então, eu fui me apresentar a primeira vez no quartel. Saí do ponto sem réis, num bondinho. Quem está em João Pessoa, lembra que na década de 60 tinha um bondinho que saía do ponto sem réis e passava na frente do quartel, do 15. Muito bem. Então, peguei o bondinho, que era todo aberto, né? Bondinho. Peguei o bondinho, tinha, né, as cadeirinhas e tal, né? Os bondinhos. Me assentei, paguei, era baratinho, baratinho. Peguei o bondinho. Quando eu cheguei no quartel, no 15RI, 15º Regimento de Infantaria, eu desci e peguei a fila. Deixa que, quando chegou a minha vez de me apresentar ao capitão, o senhor capitão que estava fazendo, né, o registro da turma lá e etc, pegando nome e tal, e depois mandando fazer exames, né, médico. Quando eu cheguei nele, ele perguntou: você, como se chama? Eu falei: José Tavares do Nascimento. É de onde? São João do Rio do Peixe. Ele falou: então, meu filho, você pode sair fora e embora, porque a sua região está dispensada e você deve ser arrimo de família. Eu falei: é verdade. Pode sair, você está dispensado. Eu falei: sim, senhor. Saí de lá em nome de Deus, chorando, chorando, chorando. Eu falei: Jesus, é muito bonito, eu quero sair. É muito. Essa farda é coisa linda. Verde oliva, meu Deus, que coisa linda, eu quero saber. No outro dia eu voltei novamente. No outro dia eu voltei, peguei a fila, né? Quando chegou a minha vez, esses oficiais, eles têm psicologia. Porque era muita gente, muito jovens, 17, 18 anos. Quando eu cheguei na minha vez, ele falou: você de novo por aqui? Eu falei: sim, senhor. Mas eu não falei ontem para você
que a tua região é dispensada, você é a região de tua família, você está dispensado e não tem comigo. Eu fiquei com medo, não tem comigo. Saia fora, você está dispensado. Eu saí chorando, como estou agora. Saí chorando, porque eu queria sair. Mas eu sou insistente, sou persistente. No outro dia, somando-se 3 dias de busca, eu voltei, peguei a fila, quando cheguei nele, ele falou, você está brincando comigo, eu vou te mandar prender. Eu falei, não, eu chorei, falei, ele falou, mas por que você quer tanto sair do exército? Falei, por quê? Olha, em primeiro lugar, eu sou um menino pobre e eu quero aprender, certo? Eu quero aprender coisas boas. Eu sou motorista. Eu vou ser útil aqui dentro. Você é um bom soldado, pode acreditar, pode crer. Eu estou falando em nome de Deus. Chora. Deus, Jesus e minha madrinha Maria de Nazaré tocou o coração dele. Acho que ele sentiu medo. Ele falou, garoto, você vai ser um grande soldado. Eu gosto de gente assim. Você é persistente, tu vai vencer na sua vida. Porque você é persistente. Eu gosto de homens persistentes. Você é um jovem, mas é persistente. Entra naquela fila e vai fazer exame médico. Você já está dentro. Nossa, meu Deus. Ah, que milagre. Que graça que vem em cima de mim. Porque, gente, eu fiquei lá um ano e pouco. Fui motorista. Quando a gente já estava para receber a farda, eles mandavam levantar o braço. Quem é motorista? Para aquele lado. Quem é carpinteiro, marceneiro, para aquele lado? Quem é mecânico, para cá e tal? Aí eles falaram assim, gozaram da nossa cara. Quem é motorista mesmo? E a gente está todo aqui? Então, pega esses carrinhos de mão, olha só. Pega os carrinhos de mão e vão limpar todo o pátio. Vão limpar todo o cemitério, ser motorista. Queremos. Aí fomos limpar o pátio, mas feliz. Mais feliz, gente, mais feliz. É, eu vou na próxima história do José, eu vou continuar. Eu vou terminar por aqui porque a Ana está dando sinal que a máquina já está, tá bom? Eu só quero agradecer a todos que vão ouvir essa história, que na próxima eu continuo aqui no exército, tá bom? Então eu só quero agradecer ao meu Deus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje, Senhor, e perdoai nossas dívidas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque vós é o reino, é o poder e a glória para todo século. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, porque tu és a mãezinha de Jesus, minha querida Maria de Nazaré, tá? Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Muito obrigado. Tchau, gente boa. Tchau. Tchau, Brasil. Tchau, mundo de Deus. Todos somos iguais perante Deus, tá bom? E somos imagem e semelhança de Jesus, de Deus. Amém. Tchau. Tchau.